Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje em Bandeira do Sul, no sítio do Codorna, onde vamos mostrar aí fazendo carne de lata. E quem gosta de carne de lata aí, hein? Vamos mostrar a lida do porco aí, porco caipira, hein, pessoal? Um lindo sítio, uma linda chácara aqui. Quem gostar, esparrama nós pelo mundão aí. Olha que lugar, pessoal. Que encanto de lugar. Um lugar que transmite paz pra gente. Chegando aqui, já tem a igrejinha ali, ó. Vamos conversar com o senhor Codorna. Esse aqui é o famoso Codorna? É nóis mesmo, estamos na lida aí, não estamos parar, né? Tudo bom, Godorno? Bom, sim. Graças a Deus. Bom também. Firme e forte. Graças a Deus. Ei, lugar seu que é gostoso, hein? É, graças a Deus. Nossa, é uma bota. Roça é bom demais, né? É uma paz, uma tranquilidade diferente, né? É. Ah, falar pra você, uma bota. Bom demais da conta. Aqui que você produz a carne de lata, famosa carne de lata? É. Então, né, colocou um vídeo lá, viralizou lá, pai. Aí eu sempre gostei, né? A vida inteira, uma tradição antiga da gente. É, mas eu fazia para os amigos, conhecidos, a gente tem muita amizade em Porto Caldas, né? Fazia muito para os amigos da gente. Aí veio o Lucas, amigo nosso, fez um vídeo aqui, aí eu montei o Instagram, aí foi indo, eu tinha 700, 800 seguidores lá. Aí um dia o pessoal começa a perguntar para mim. É, como é que eu fazia, como é que é, quantidade de carne que ia na lata e a quantidade de gordura, né? Aí um dia de noite, numa quinta-feira, foi no dia 8 de fevereiro, sei, lembro direitinho. Aí eu falei, eu vou fazer um vídeo para minha esposa, grava aqui bem, explicando pro pessoal lá como é que quanto de carne que vai na lata. Aí eu enchi a lata de carne lá e cobri com a gordura e minha esposa filmando, eu pus na internet, rapaz do céu, viralizou o negócio. Nossa, deu 4 milhões de esse Visualização. vídeo, é. É porque muita gente tem os antepassados e tudo mais que mexia. Alguém, todo mundo tem alguém da família que já passou por isso, que tinha que É. matar o porco, colocar na gordura lá, porque não tinha energia para conservar a carne, era assim, né? É. Uhum. O pessoal lembra disso, todo mundo que vê uma carne de lata, dá água na boca, dá vontade de experimentar mesmo, né? Então, aí eu falo assim, ó, eu tem muita gente que faz com porco de granja, mas eu não, mano, eu dos antigos mesmo, acho por isso que o povo gostou. Gosto da carne É, eu gosto do antiga mesmo. porco caipira mesmo, uma do outro porco tem que ser gordo para ele mesmo gerar gordura para cobrir a carne. Tem gente que faz aí, mas compra o porco de granja, compra o toicinho e derrete para cobrir a carne. O sabor não tem nada a ver. Não, é igual, né? É. É outra coisa. Aí nós faz é o dos antigos A mesmo, né? A carne original mesmo. é. Aqui você tem aí, tem o criador de porco, tem galinha, o que mais que Tem você tem aqui? bastante galinha. Aqui, uma doutor, eu apanhei o sítio faz 8 meses que eu apaixonei mesmo nesse sítio aqui. Foi quando eu apontei na porteira para fazer negociação com o corretor, porque eu sou muito devoto de Nossa Senhora. Sei. A hora que eu vi que essa igrejinha aí já Já queimou o por causa do coração, já sítio. agradou o coração, já falou, é Já. aqui mesmo meu lugar. É, aí eu. A mola, eu falo pra minha esposa, sempre fala assim, não pode falar as coisas, tem que pensar antes de falar, que a palavra tem poder. Eu sou muito devoto de Nossa Senhora, Jesus, uma do outro. E eu falava pra minha esposa, falava assim, ó, bem, se um dia, né, comprar um sítio, eu sou construtor em poça, falava pra minha esposa, ó, bem, se um dia eu comprar um sítio e nós tiver uma rendinha de lá, né, muda pra roça. Ah, eu coloquei esse vídeo lá, comprei o sítio tudo recente, faz 8 meses. Encaminhou tudo, deve ser bem com a Encaminhou vida, tudo, foi. Deus abençoa. E Nossa Senhora ajudou também. E eu tive que mudar pra roça mesmo. Meu moleque. Aí juntou que meu moleque gosta também. Eu falava pra Davi, quer estudar em poça ou na bandeira? Eu falava, eu quero estudar na bandeira. Eu falei pra minha esposa, vamos mudar pra roça. Encaminhou para todo mundo que gosta, né? Deus Estando abençoa. feliz é importante, né? É. Dinheiro modoto, né? Morrer não leva nada mesmo, né? É, ué. Vai mostrar um pouquinho agora dos porcos, das Vamos, galinhas lá. vamos. E vamos conversando aí, Ah, contando a beleza. história do Codorna. Vamos lá, eu pegar um milho ali, né? Joga pras galinhas. Depois eu mostro pra você. Nós fizemos uma reforma, fizemos uma lojinha, nossa. Aí mostra, aqui tem uns pavão. Tem. Agora essa época isso, cai as penas, né? Agora estamos nascendo de novo Tá lá. nascendo novo. Meio de setembro, por aí. Agosto Ele aí já tá bonito de novo. Aí fica com as penas compridas. Ah, então todo ano ele troca a pena ali. Troca. Todo ano. O chão aqui é, né, de pedra antiga ainda, pessoal, É. né?
terreirão aqui. Terreirão, é? A casona. Diferenciado mesmo. É. E o lugar que tem muita fartura de água, que jeito que é? Tem. Aquilo ali é tudo sobra. Tem uma mina que nasce de cá. E tem outra que é essa aqui, a mina mais antiga, ela tem a idade do sítio, a idade que é a caravana, 44 anos. 44 anos. Que tem até foto quando o homem comprou as terras aqui e ele encanou ela de lá aqui. Veio só por dentro do corgo. Na história, nossa, vem de longe. Eita, aí as duas minas caem na caixona de 10 mil litros lá em cima, lá, ó. Aí abastece o barracão, as duas casas ali, tem duas casas. Abastece curral. Abastece tudo. Tudo e ainda que lá é tudo sobra. Olha só que farturão, né? Ele é sobra. A água é saúde, né? É, aí depois dali vai pro açude. Aí ela segue o percurso natural dela. É. E coisa boa, hein? Aí, tá pegando o meio aí, Codor? É, a tata da galinhada lá. A tata da galinhada. Aí as penas do pavão que eu falei pra você, ó, cai tudo, ó. Ué, vai junta bastante. Bonito. Aí, ó. E o que o povo paga carnes aqui, rapaz. Sabe o que eles usam para isso aqui? Os povo boiadeiro gostam pra fazer enfeite de chapéu. Ah, coloca no chapéu. É. Pedona, né? Eles fazem, não sei que jeito que eles fazem lá, fica bonito. Olha, tem um fecho de cá ali, ó. Tem, você viu, você é tudo vai tudo caindo. Troca Deus. Todo ano cai. Aí você pega e guarda. Daqui uns 2, 3 meses já tá desse tamanho novo. Olha, você cresce rápido então? Cresce. Ué? Interessante. Joga um mi pras galinhas lá. Vamos lá. Ê, Meg. Essa aí, ó. Tem os dois cachorrão, que esses dois lá, ó, são irmão gêmeo. Sei. Eles são inteligentes pra caramba, rapaz. Esses cachorros pra cá, eles não passam. Aí o senhor, acho que ensinou eles desde pequeno, eles levantam aquele negócio ali. A gradinha no meio lá? Levanta a gradinha e passa por baixo. Olha só. E pra voltar, eles voltam também. Aí e sai. Sai, vai pra onda, vai pra lá. E depois volta pra cá. Agora isso daqui não consegue fazer, não. Não consegue, não aprendeu. Vamos chegar no galinheiro aqui, pessoal. É, o sítio aqui, falar pra você, o homem é caprichoso demais. Já tinha tudo pronto. É, galinheiro, as coisas. Aqui eu cheguei, que é na quinta parte de baixo aqui, é tudo cercado de tela. Nosso sítio para criar galinha igual aqui, eu falar para você, eu devo ter umas 300 frangas aí, que eu comprei aqui, não tinha nada, né? Aí eu saí na vizinhança aqui comprando frango, falei para minha esposa, como a intenção minha é vir para a roça mesmo, e aí eu sempre gostei de frango caipira, falei para ela, eu quero ter umas 300 galinhas, se Deus quiser, e como eu tenho a lojinha aí também, e viralizou o vídeo, aí você vem gente muito longe, né? Compra frango, eu faço a linguiça caipira, compra ovo, a gente tem de tudo. Já tem de tudo. É. E bicho não pega aqui, não? Não, tem a divisa é o corgo. Nossa, eu dei sorte, rapaz, não pega, não. Tem que ficar veraco só com um casal de ganso aqui, mas pensa num bicho brabo, tem que andar pega com gente? Pedaço de pau. É. Você avisa e eu já tive avisa, não. É o Golmin. Olha só, e ela já tá tudo cheia, porque o Edson tratou cedo dela, sabe? Tratou cedo já. É. Mas já vem. Olha só. É o caipira do pé amarelo mesmo, pessoal. É, lá. Ela vem, tem um punhado lá de baixo, lá. Os perus. Vem tudo lá. Elas andam muito. Ó, os gostos bravos já estão escutando a mesa. É, eu já pego um pedaço de pau, já deixo um pedaço de pau aqui, ó. É mesmo? Olha lá, ele vem doido lá. Nossa, pai. Eu vou ficar tranquilo. Olha lá, ó, pra você ver. Eu vou... Aí ele tá. Eles marcam a reta, vem né, galinha tudo lá. Olha lá, nem vem mais punhado, você vê. Vem correndo. Aí, mas tem muita galinha, dá tudo lá pra lá. E esse ganso aí, que raça que são? Eles são africanos. Africano. É. Aí você virar as costas, ele vem em cima aí da é gente. Aí é onde vem? É, aí você vira as costas, eles fazem, ah, distraiu, ele emenda as costas da gente. Esse dia meu menino tava gravando um vídeo aqui pra pôr lá no Instagram. Nossa, o vídeo tava quase pronto, tinha ficado uma belezinha o Davi jogando Mickey. Ah, rapaz, deu uma alergiada, o ganso veio e juntou no Davi, temperou chorar, acabou com o vídeo. Passou por lá.
Aí tá com medo que ele viu que eu tô com pedaço de pau na mão. Ó. Olha lá, se vê o jeitão dele. Então você já deixa o pau aí, já fica prevenido mesmo. Já fica, ele vem lá, você vê. Aí você virar as costas e ele me anda atrás. Ele sai correndo mesmo atrás da gente. Entendi, por causa do gão. Aí, ó, você vê, ó. Ô, ó, já tá vindo atrás de mim, viu? Que você... Espera a gente trair ele atrás da gente, velho. Aqui é onde tem os ninhos das galinhas. É. Falando, deixa eu dar uma olhada nesse termo. Todo nossa. Dia tem que colher, dar uma olhada? Tem, nossa, vem, olha, você vê, ó. Ontem mesmo de tarde eu não peguei, já tem 5 ovos aqui, ó. Aí, farturão danado de bom, hein? Tem muita galinha, nossa. Graças a Deus, tem bastante. Deixa eu ver se pra cá tem. Dá pra colher quantos ovos, mais ou menos, no dia? Agora, na quaresma, as galinhas não botam, né? Agora que elas estão voltando de novo. Mas na quaresma, as galinhas aqui é meio religiosa, acho que pra todo lado. Ah, dá aquela parada, as respeita, então. É, as respeita. Dá uma olhada nesse pra cá, que tem também. Que é onde nós cria os... Vamos pôr a galinha choca. Mas, ó, tem mais aqui, ó. A galinha choca, aí você põe... Tira os pintinhos, aí eu ponho... Eu gosto de pôr os pintinhos aqui no viveiro. Coloca eles lá aí. É. Aí a gente dá uma ração inicial pra eles. Aí depois a gente, na hora que tiver grandinho, a gente sorte o terreiro. Os machos nós mata pra comer e as fêmeas nós deixa botar ovo. Vai deixando aumentar, criando. É. Aqui também eu gosto de criar aí uns frangos brancos. Aí você coloca aqui. Aí eu ponho aqui. Aí tem pomar. Tem um lugar grande aqui e dá pras galinhas andar bastante mesmo. Tem, aqui a parte de baixo é tudo cercado de tela. Só Antônio, coitado dele, fez, ele caprichou demais. O homem mas na beirada do córrego aí embaixo aí é aberto. É aberto. Aí só que elas não atravessam o córrego. Travessa não. Não. Pode acontecer de algum bicho querer pegar de noite, mas como eu ajeitei ali, elas dormem tudo aqui em cima. E tem o casal de cachorro ali. É, isso exigia demais. Exigia mais. Junta, né? Meg também, né? A outra. Aí é difícil o bicho pegar. Vamos lá pra você ver, o homem tá. E tá lavando tacho ali. Eu plantei uma plantação de ar, que nós usa bastante ar aqui. Sei. Pode mexer com o porco, né? Gasta bastante. Gasta. Aí nós, eu fiz uma plantaçãozinha de ar ali. E os ovos aí deu pra juntar quantos? Uai, aqui que tá aqui tem o 7, mas deve ter muito ovo esparramado aí ainda. Pô, acaba botando no meio do mato ali. Ah, na mão de bambu lá embaixo mesmo ali, elas não saem de lá. É? O dia inteiro se escutando. As gritar lá. Aí tem que ir lá achar no meio da mão de bambu. Tem que procurar. Aquilo ali é palmito, como é que é? Isso aí é palmito de açaí que eles falam. É, coisa. Vai você ver que bonito que é. Ó, o Edson tá lavando o tacho ali. Lavando o tacho. Lavando o tacho pra mandar, né, fritar mais porco, né, Edson? Olha lá. Com a mão na massa pelejando. É. É, ué. Moçada, tem que estar limpinho aí. Aí a plantaçãozinha de ar aí, ó. Fez os canteiros mesmo? É, é tudo canteiro de ar. E eles falam que o ar tem o dia certo pra plantar? Que jeito que é? É na sexta-feira, paixão. Eu mesmo, eu gosto de plantar ar toda vez até. Nossa, é a tradição. Eu falar pra minha esposa, eu ter que comprar ar, porque sexta-feira aí é bom plantar joiado. Aí você come um dia santo, a gente vai plantando e refletindo, rezando, né? Já vai. É, já mudou. Aproveitando aproveita, as duas coisas. Aproveita os dois. E aí você. Ah, é uma terapia você tá ali mexendo com a terra. Passa o tempo. E aí você vai contemplando Deus lá e plantando lá e até meio-dia. Tem que ser até meio-dia. É, geralmente até meio-dia é sagrado. Você não pode. A gente que é um dos antigos. A gente não faz jejum até meio-dia, não pode comer nada, não pode escutar rádio, não pode assistir televisão, sexta-feira paixão. Aí plantar o ar pode. É, plantar o ar, você usa ele ali pra ficar rezando ali, veiado ali. Entendi. Entendeu? E aqui levaram os canteiros, capaz que gastou bastante tipo, semente. Aqui foi 4 quilos de óleo. 4 quilos. 4 quilos aí, gastou uns 3 dias plantar, né, Edson? Isso aí. Ah,
É porque é de dente em dente. É, e é planta de 10 em 10 centímetros, é pertinho. Aí não plantou no dia também, né? Aí tinha de chegar. Aí eu nasceu o mato no canteiro, né? Teve que refazer os canteiros tudo. Aí deu um trabalhão. Deu um trabalhão. É. E daí teve que capinar depois. Capinar e fofiar a terra de novo. E aí eu jogo o capim da grama aí que a gente roça, você cobre ele, porque o ar tem que aguar todo dia, o ar é igual couve. Precisa muito de água. Precisa muito de água? É. Aí você joga o capim, que aí o capim mantém a terra. Fresca. É. Sai mais umidade, né? É. E aqui tem os pés de fruta aqui, produz bastante hoje em dia, né? Tá dando aquelas doenças aqui, que tá difícil. Aqui eu tô recuperando elas, como eu frito porco e eu ligo o fogão todo dia, eu junto muita cinza. E a cinza é uma beleza pra laranjeira, essas coisas. Aí eu, nossa, eu tinha acabado, fazia 2 anos que o homem ficou doente. Eu acho que ele não fez adubação, não jogou calcário. E aí nós estamos restaurando elas de novo, graças a Deus, tá ficando bonita de novo aí, ó. Reformulando. Então, você acha que através da cinza modificou bastante? A cinza é muito bom, né? Tem calcário, tem muito adubo mesmo também, né? E agora, na época de entrar as águas, aí se Deus quiser, eu quero fazer uma adubação boa nela, jogar um montão de calcário. Isso não é cabo de ajeitar elas, né? Ela vai ficar chique demais. Olha lá, o grande ela tá voltando. Olha lá, já o bichão gourmet aí vem, ó. Ele enverga o pescoço daquele jeito ali e emenda atrás da gente. Ele vem mesmo. Você dá as costas pra ele. E aí, pessoal, aqui é o açude dele, né? Tem bastante peixe aí? Ah, tem umas tilapas boas aí, tem carpa. Apesar que nós comemos muito, vem muita gente aqui, a gente faz... Aproveita bastante. Aproveita. Aí que nem minhas irmãs mesmo, nós vem. Esses dias nós veio um punhado de gente aí, nós pegou um tanto aí, fizemos uma fritada e tomando uma gelada. É bom demais, né? É bom demais, né? É que paz. E aqui tem bastante pé de pira, né? Tem. Daqui pra baixo é tudo pira. Esses dois aqui é caqui. Você cai as folhas essa época e acabou de produzir. Até esses dias ainda tinha caqui ainda. Aí cai as folhas tudo agora na época do inverno. Aí fica sem folha. Aí fica sem folha. Daqui pra lá é tudo pira. Eu tava lotadinho de pira. Esse ano deu pira demais. Aí cai muito pro chão. Aí nós trata dos porcos com as pira. Trata dos porcos? É. Até no vídeo do Lucas lá. Ele filmou aqui na época que tava tampadinho de pira o chão aqui. Aí o caseiro enchia os carrinhos de pira e levava lá pra porcada. E os porcos gostam? Nossa senhora, como nem doido. É um lugar... fresco na beirada aqui, né? Tem, lá você tem um corvo que produz bastante também. É. Aí você vê a galinhada que eu falei pra você na beirada. Assim fica tudo curado no bastador de bambu e tem opa mais de metro. Aí tem que adivinhar o lugar que elas vai. Ah, ela fica gritando, logo ela sai. É o dia inteiro você escuta barulho delas gritando no meio do mato. Ali já tem um bunhado correndo, né? Tem. Olha pra você, tanto. Lá na frente tem muita galinha lá na frente. Tem muita galinha mesmo. Olha lá, você vê. Aí, meio de samu de bambu aí. Ontem mesmo que eu apareceu uma galinha com um punhado de pintinho. Você nem sabia. Ah, nem sabia pra onde que ela tava. Aí tudo, o fundo aí é tudo corgo. Aqui passa um... A divisa aqui é o corgo. Esse sítio é muito bom pra criar galinha caipira, nossa senhora. E o tamanho que é o sítio aqui? É um alqueire pequeno. É bem madinho, graças a Deus. Tem tudo que a gente precisa, não precisa mais do que isso não, né mesmo? Ih, rapaz, já dá pra fazer muita coisa, né? Ah, modo outro, não dá conta, mais a gente tá ficando velho ainda. Não dá conta de serviço. Você tá com que idade? 49, fazer 50. Fazer 50. Fazer 50. Aí, mas tá novo aí, né? Tá no, tamo, no cerne. É, tamo uma do outro. Na lida, né? Tinha o casal de cavalo lá de cima ali, eu coloquei eles pra baixo aqui e ficou uns 30 dias aqui, rapaz. Deu uma lerdeada numa noite. Eles me comeram. Olha o tamanho do carreiro de formiga, ó. Já vai andando, já vai vendo. Tá louco, parece uma estrada, deu-me livre lá. Passar um remédio ali. Um veneno, né? O cavalo me acabou com o pé de urucum numa noite, rapaz. Numa noite? 2 pés de urucum carregadinho lá. Né? Em jeito de fazer colorau. Aí eu tive que passar isso pra cima.
Tava no Pontes. Né? E a grama, ela precisa, engraçada, a grama verdinha. Aí eu não sei o que o bicho tem de comer as plantas, né? É diferente pra ele, né? Ah, falar a verdade, né? Aí os pés de laranjeira. Aí você vê, ah, essa daí ainda tá meio feinha, tá vendo? Aqui as de lá eu vou jogando na cinza, as melhorou muito. Agora essa daqui, nós né, tem que ver se nós... Né? Tem que esperar também começar a chover pra nós ver. Nós dar uma ribada nelas, né? É. Mas morrer, ela não morreu não, é doença mesmo, tá vendo? Vai judiando. É, ficou 2 anos o sítio meio que parado aqui, né? E aqui tem uma hortona na boca, Dorno? Tem, aqui é a horta nossa. Eu, tá com umas arfaces bonitas aqui. Vou deixar o porrete aqui, que tem que andar com esse porrete, qual do ganso. O ganso vem pra todo lado. Vem. Aqui tem umas alfaces bonitas aí, ó. Olha só. E esse sombrite aqui é mais pra lá sombra ou mais pra... Não, isso aí é mais pra conservar a umidade mesmo, né, da terra, né? Pra ficar mais fresco? É, tá mais fresco, né? Que variedade que essa alface aqui? Essa aí é, essa aqui é americana, você vê a forma cabeça. Aquela ali é dedinho. Dedinho. E aquela ali é a crespa, que é a crespa. Aí tá muito beleza, tá pé de alface. Olha que beleza, pé, que tamanho. Aí que tem cebolinha, salsinha, tem as coisas? Tem. Cebolinha, couve, salsinha, cenoura. Couve, cenoura. Olha os pés de cenoura. Cenoura, tem berinjela. Aqui é berinjela. Nossa, eu peguei umas berinjelas desse tamanho, ficou mais bonita. Farturão, né? É. Giló. Já os gansos não largam de nós mesmo, não. Olha lá. É, e fica bem. Ele fica da espera, a gente dá uma distraída pra ele emendar atrás. E vê que a pessoa deu as costas, é a ordem que vem. É. Que ali é a rainha lá quando né, tira o leite. Ah, lá, ó. Tá bem tranquilo, deitado na sombra ali. Aqui é o esquir, nossa. Aqui é o esquir? É, o esquir e o barracão, o curral, tirar leite. Olha, pessoal, tudo lavadinho, tudo arrumadinho, aí. Então, um do outro que nós é pobre, mas nós é meio enjoado. É, o rapaz que trabalha comigo aqui... É, eu falo pra ele, nós tem um costume. Ah, todo lugar que eu morei em roça, eu sempre... É, todo dia eu combino com ele assim, ó, né, acabou de tirar o leite, tratou das criação, né, lavar o curral, lavar o chiqueiro. Aí eu, até o Lucas veio aqui, minha falou, tá louco, eu nunca vi, geralmente a gente vai em curral, tudo cheio de bosta, de vaca, essas coisas, tem o curral limpinho. Aí você vê, tanto que o homem é caprichoso, até, senta até manter piso. Organizadinho, né? É, você vê. Cocheiro, né? Aí né, lá você acabou de tirar o leite, tratou dos porcos, aí lava tudo. Deixa tudo lavadinho. Aqui é o chiqueirão, nossa. Aqui é o bezerreiro. Tem até uns milho aí. Na leitoada. E aqui você cria os porcos mesmo? Eles têm as matrizes? Eu crio, aqui nem aqui, ó. Esse daqui, essa aqui já é... Esse leitoado aqui é tudo filho do cachaça que eu apuro raça aqui. Eu gosto muito do porco carioca, mas o que eu gosto mesmo que eu tô apurando a raça é o Nilo. É o Nilo? É, aí aqui eu tô apurando o Nilo vermelho pro Nilo preto. Que nem esse, o cachaço meu, esse vermelho aqui, ó. Cachacinho novo aí, ó. Olha só. E tem que pôr pelo. Tem, e quase não tem pelo. E aí, a maioria, todas as porcas que tá de leitão é tudo filho dele. Você acha que mais você tá apurando é a qualidade da carne no teu ver, assim, muda? Isso, muda. Ele dá muito toicinho. Dá muito toicinho. Muito toicinho. Aí você vê, ó, o Nilo preto, ó. Aí você vê, ó, aí eles estão tudo peladinho, ó. Aí, ó, essa aqui mesmo, essa aqui é nanica. Aí você vê o tamanho. Ela é mais baixinha, né? É, mas é baixinha. Só que eles são, nossa, são uns porcos que dá muito, muito toicinho mesmo. Engorda, dá aquele, modo da... Toicinho de Parma, que eles falam, os antigos. Dá um rendimento, né? É. Aí, que porte que você abate, assim? Ah, geralmente que nem essas daqui mesmo, esses daqui estão tudo engordando. Só que como eles são menor um pouco, aí eu deixo pra mim quando eu vou mexer com linguiça. Aí eu falo pra minha esposa, ó, nós vamos fazer linguiça tal dia. Aí o que eu faço? Aí eu abato dois... É, desses, pra ficar uma carne mais macia, eu pego uns porcos mais novos.
Aí eu abato dois e põe no freezer para ele dar uma resfriada e no outro dia eu mexo. Aí nós faz o processo, desossa, aí eu tenho a máquina aí na moe e faz o tempero e enche a linguiça. Faz tudo. É. Aqui tem os novinhos. E a alimentação deles aqui no caso, o que é o trato deles? É tudo, é fubá e milho e as frutas nossas que a gente tem aqui mesmo, que é resto de horta, essas coisas. Então a base é o milho e fruta. É, que nós produz aqui. Você acha o soro. Que é o diferencial da carne, do sabor. É, eu não gosto de dar soro de laticínio não, mas o soro que nem eu tiro um leitinho da vaca ali, aí o soro que, né, que a minha esposa faz o queijo, aí eu ponho também pra leitoada. Aí é um aproveita soro mais também. Puro, né? É. E um soro mais gordo. Isso. E você mantém que tanto o criame aqui, que jeito que é? Quantas cabeças? Eu, geralmente o esquiro meu aqui suporta umas 10 matrizes e o cachaço. Aí eu tenho um silo ali que nós estamos. Que ele é de alvenaria e cimentado. Que é onde o São Antônio antigamente fazia silagem nele. Sei. Aí eu já limpei ele e nós vamos fazer chiqueiro nele lá. Aí aumentar. Vai ficar grandão, vai aumentar. Aí eu tenho bastante teia ali, eu vou cobrir um pedaço igual aqui dentro do silo, que aí eu aproveito o cimentado dele, as paredes, e dá pra fazer um mangueirão lá. Entendi. E no caso que a matriz, por exemplo, na hora de criar, ela continua aqui dentro do chiqueiro? Isso, aqui nem aqui, ó. É, a matriz criou, aí eu, vamos supor, ela fica aqui num desse aqui. Aí, a hora que ela fica, ela 40 dias lá amamentando. Aí, ela terminou de amamentar. Aí, eu junto a leitoada e ponho nesse maior aqui, ó. Pode olhar que tem bastante desmamado aí, ó. Aí, eu ponho aqui, ó. Aí, fica aqui. A fase inicial é aqui. Isso, aí eu dou uma raçãozinha com fubá. E aí, eu acabo eu deixo eles formar, crescer ali. Comida à vontade por isso. É, não pode fartar. Fartar. Mandou ter esse faca, engorda o porco, é o zóio do dono, né? Você tem que, não pode deixar fartar ali. Tá limpinho ali, o cocheia. É, aí o pessoal fala que o porco faz muita bagunça, tudo mais. O que você acha? Ah, bagunça tudo faz, é. Se você limpar todo dia, não tem muita bagunça, não. O problema é você deixar acumular, né? Aí, mas que nem nós que lava todo dia, aí não faz muita bagunça. Aí mantém. É, mantém. Organizadinho. E outra, é bom que você acaba, você pensa que não, mas você tem uma barra, tem umas galinhas que ficam pra cá, que elas são meio arisca, elas não vai nem lá comer milho, que elas gostam de ficar aqui já. E aqui nenhuma que tá com uns 8, tudo franguinho desse tamanho já, que ela foi lá de baixo aqui. Nem sei onde que é a dama, ela dorme no meio do mato, e ela fica... Pro meio do mato aí. E ia comendo nos broncos porcos. É, com broncos porcos. Eles costumam, né? É. Aí, farturão, ó. Olha que beleza. Porcônio e os filhotes. Ainda vai mostrar a lojinha do Codorne aqui agora. É. Olha, Codorne, já colocou bastante coisa aqui. Já. Ah, aqui, né? Põe tudo um pouco. O pessoal vem visitar o sítio por causa da carne de lata e já aproveita. Já aproveita, já leva, já gasta. Tem as coisas para as crianças, tem que ter sapato. Tem. A minha menina, ela mexe com loja, sabe, na internet, ela vende, tem uma loja. Né? Aí eu aproveitou e pôs, mas não é nem de tudo. Eu tenho mel, tenho própolis, tenho os doces, mas o tradicional mesmo é as carnes. Ah, os doces. E o torresmo. Mas é tudo feito aqui? Não, tem umas coisas que é, tem umas coisas que eu pego de uma parceria. Entendi. Aí tem a cachaça, a carne de lata, esse aqui já é tudo pra despachar, ó, aqui vai tudo pra correia. Já tá tudo, os pedidos estão encaminhando aí. É, aí aqui também, né, tem a linguiça que a gente fabrica aqui, ó, com pimenta, essa aqui é com pimenta, essa aqui é nós que faz, ó. Vocês fazem mesmo. É. Tudo da carne do caipira. Isso. E a famosa carne de lata aqui, pessoal, é... Torresmo. É, e a carne de lata. Olha só. Isso aqui dá água na boca, hein? Você coloca a carne, cobre com a gordura e conserva quanto tempo? E eu falar pra você, antigamente não tinha geladeira. Eu falar pra você, se souber fazer certinho o processo, dura até ano. Até ano. Porque você não pode, quando você vai tirar, você tem que tirar, mas pouco você vai, que nem o torresmo, nem a carne. É dois processos.
A carne, na hora que eu frito ela, geralmente, às vezes, a pessoa não sabe, mas gasta quase 4 kg de carne pra você fazer um. Porque a carne do porco, ela, do porco caipira principalmente, ela tem muita água. E você tem que cortar os pedaços grandes, assim, quase de pau mesmo. E aí ele mingua, ele reduz. E o processo, a carne essa aí fica 3 horas no tacho. Que aí você põe eu ponho a banha e põe a carne, aí ela vai cozinhando com o tempero, soltando água. E aquele sabor da banha de porco vai passando pra carne, entendeu? Entendi. E aí depois que ela cozinhou, aí ela frita na própria gordura dela. E aí pra você dar o ponto, você tem que ir jogando a carne, a água no fogo, a gordura no fogo. Enquanto ela estiver estralando é porque tem água. Aí a hora que ela parar de estralar e começar a pegar fogo, aí é o processo, aí é o ponto que a carne tá no jeito. E no caso aqui, essa lata que você encaminha aqui, que você vende, pessoal, quanto que ela é o peso de uma lata dessa? Ela dá 4 kg, 4,1 kg, com a banha e a gordura. E para fazer encher uma lata dessa de carne, no caso, você falou, ela diminui depois que ela é frita, diminui, né? Diminui, pra você ter uma base, eu fiz um vídeo, eu matei um porco de 160 kg, deu 11 latinhas daquela ali, ó. O porco todo? O porco inteirinho, deu 11 latinhas. Porque o torresmo, ele dá muito pouco a pele dele. O torresmo, um porco desse tamanho, ele vai dar uns 3, 4 potes daquele lá de torresmo e dá uns 10, 11 de carne. Entendi. E então ele mingua muito. Nossa. Ela enxuga, no caso, fica só a carne mesmo. Isso, né? ela... É, o pessoal... Mesmo a carne do branco, a pessoa sabe que compra a carne, tem aquele volume, joga na panela, depois que ela faz, ela fica feita, minga. Ela fica mingua, fica aquele revira que é retinho na moto do caipira, diminui, né? Diminui demais da conta, principalmente o caipira. Principalmente o caipira diminui mais ainda. Né? E outro, o sabor é incomparável, não tem nem como, né? E aqui você tem de tudo, tem pra todos os gostos, né? É doce, tudo quanto é tipo, variedade, pimenta. É cachaça, jurubeba. Colorau, ó. Colorau. Docinha. Mas vem de tudo um pouco. Pó de café, café torrado em grão. É, em grão e moído também. Eu tenho torrador ali, eu mesmo torro, eu mesmo molho. E o ovo caipira também? O ovo caipira. Falando nisso, eu tô com uma meia dúzia aqui. Eu vou pôr aqui, faz tempo que eu tô com esses ovos aqui. Mas já vai esquentando. É. Depois eu ponho ele e levo pra dentro. Aqui, ó, aí tem o site, o pessoal vai lá, compra pelo site, aí nós gera etiqueta aqui, que né, eu tenho a minha menina e tem meu filho, a minha menina e meu genro, né? Sim. Que fica em posse e eles tomam conta do site pra nós. E de responder Instagram, que vem muito, graças a Deus, nós recebemos mensagem do Brasil inteiro. Aí, vamos supor, a pessoa compra lá durante a semana, eu tenho 7 dias pra me gerar etiqueta e despachar. Aí nós, a minha menina imprime, manda aqui pra nós, ó. Essa aqui é carne que tava indo lá pra... Vamos ver, aqui ó, esse aqui vai para São José dos Campos, ó. Aí nós gera a etiqueta aqui, imprime aqui, aí nós só cola aqui e despacha pro correio, aí chega lá e só bipar. Aí chega já. É, nós tá na roça, fácil. Mas tá meio moderno já. Aqui ó, esse aqui vai para Mato Dentro, Minas Gerais, essa aqui vai para Belém lá, Belém do Pará, ó. Oh, vai longe. Vai, nossa, vai pro Acre, essa aqui ó, Contagem. É, Lavras, Rio Verde, Goiás. Olha só, e aqui pra no todo caso, lugar do Brasil. Você embala ela, coloca um. Isso, um aí papel. Aí eu ponho ela no papel bolha, eu lacro. Até eu pus um vidinho ontem no Instagram. Eu lato a boca dela com fita. Sim. Aí depois eu pego papel bolha, embrulho ela no papel bolha. E depois eu pego papel pardo e passo no papel pardo também. E aí na despacha, pro Brasilzão, velho. Chega em qualquer lugar. Aí, ó, essa aqui vai pra Anápolis, Goiás, ó. Quer ver essa aqui, ó. Essa aqui é a mesma. Anápolis, Goiás, São Paulo. Ó, Garibá, São Paulo. E Campinas. Essas que estão aí, tudo aqui já no preparadinho. Isso, pra viajar, ó. É, tem bastante, ó. Ribeirão Preto. É, Cotia, São Paulo. É, São José dos Campos. Aí, tem pro Brasil inteiro, né? É. Coisa chique, é. Mostrar de novo aqui, pessoal, ó. No caso, pra tá achando aqui vocês, no caso, pelo Instagram e tudo mais, lá tá Sítio do Codorna? Sítio.docodorna no Instagram. E o site é sitiodocodorna.com.br.
no site. Pessoal, quiser estar adquirindo a carne de lata, é só entrar em contato nessas... É só entrar no contato lá que vocês vão estar comprando essa carne. De boa qualidade, sabendo onde está vindo, né? É. Sabendo onde está fabricando. E né? Nós, né, mostra lá nos vídeos que é caipira mesmo, né? Mostra a lida, né? Não vem de mentira para os outros, não. Isso é importante, né? É, uma do outro, igual, né, igual os antigamente, é o fio do bigode que vale. É na conversa, é. Na palavra. E aí, pessoal, agora nós vamos mostrar aqui a parte da igreja. A igrejinha, né? Mostrar aqui a igrejinha. Um lugar muito gostoso, tranquilo. Nossa Senhora, abençoe nós todos. Amém. O São Antônio, ele é muito devoto Nossa Senhora também. Eu acho que por isso que eles venderam o sítio pra mim, porque quando eu entrei aqui, eu emocionei também, que eu sempre fui devoto. E aí, o qual do pai dele gostar demais também, eles acabaram vendendo o sítio, que ele não conseguia vir aqui. Que meio, você tem uma base de que ele entrou aqui pra mostrar o sítio pra mim, que ele entrou aqui dentro e começou a chorar, o filho dele, seu amigo. Emoção, né? É. E aí, eu mesmo também, eu entro aqui, eu emociono, nossa. Que a gente é muito devoto mesmo. Você põe amor, assim, não sei explicar. Ah, Deus é tudo na vida da gente, né? É, em primeiro lugar, né, a fé. Independente de religião, a pessoa tendo fé, bom coração. É. Isso aí é o que encaminha a gente, né? Que manda é isso. Cada um tem sua religião, todo mundo tem que respeitar. É, todo mundo, né? Cada um respeita a sua religião e Deus é... Deus é um só pra todos ali. É. Primeiro lugar na vida da gente, né? Aí você deu uma reforma aqui, que jeito foi? Não. Já estava desse jeito? Desse jeitinho aqui. Olha só. Você viu o tanque é que puxou, você vê, mandou fazer o altar, tipo, ouro mesmo, você vê, parece ouro, você vê, tanque é capuchosa. Mandou pôr os detalhes, você vê, aqui, não. E essas madeiras aí, é antiga? Tudo antigo, isso é tudo madeira de lei. Tem até uns banquinhos aqui, pessoal. É, tudo. É um ambiente... É. Gostoso se viver, né? Ah, modo, tem que a gente cedo, antes da gente ir lá pra lida dos porcos lá. A melhor coisa que a gente faz é vir aqui, ler a palavra de Deus e reza um pouco e vamos que vamos. Segue, né? A luta do trabalho. É. Falando nisso, nós, né, tem que rezar pro povo lá do Rio Grande do Sul, lá que estão precisando. Passando nós, por lado, né? Nação nossa lá. Nossa, tem dó. Modo, desse mundo a gente tem que. Tá louco, é muita gente sofrendo, né? É muita gente sofrendo. Deus abençoe lá, todos eles lá. Né? Passa por lado e a pessoa fica sem saber o que faz, certinho da vida, né? Nossa Senhora, Deus me livre, a pessoa perder tudo que tem, não é brincadeira não, não é mesmo? Não é brincadeira não. Ele dá o trabalho pra conquistar as coisas, né? Tá louco. Aí. E aqui, no caso, o pessoal vem te visitar, fazer as compras aqui também. Quem quiser te encontrar aqui pra vir tá comprando a carne de lata aqui no teu sítio. Vem. É de fácil acesso também, né? Vem, é facinho, vem gente do Brasil inteiro aqui. Nossa, tem muito cliente. Lá no Instagram mesmo, todo mundo que vem eu faço vídeo. Tem muito cliente já veio aqui, graças a Deus. Vem gente direto, toda semana, meio de semana. Vem gente, tem um cliente mesmo que veio mais de 3 mil quilômetros pra conhecer nós aqui, meu menino. Eles gostam demais do Davi, meu filho. Olha só. Aí a gente pegou muita amizade nesses 3 meses aí, eu consegui muito amigo, viu? Deu uma reviravolta total. É, muita amizade. E no caso aqui, agora você está começando também, você está fazendo almoço pro pessoal. Uma vez por mês, agora dia 18 mesmo vai ter. 18 de maio. É, dia 18 agora. E, mas é só pessoas assim, tem que... É, como que qualquer pessoa pode vir ou tem que conversar com você antes para estar agendando? Não, tem que agendar no WhatsApp meu, é o 35, é o particular. 35 988617346. Porque é só por, como o nosso espaço não é muito grande, é por máximo 50, 60 pessoas, é por agendamento, é por mesas. Aí vem a família, fecha a mesa e aí a gente consegue servir bem a nossa comida. É, eu tenho até, eu falo para todo mundo que eu sou construtor em pós, falo para minha esposa também fala que eu não posso falar as coisas, que eu peço para Deus, Deus fala para mim, eu já falei isso no começo do vídeo para você. Eu sempre gostei de cozinhar também. Aí eu falava assim, ó, se eu não fosse construtor, eu queria ser
cozinheiro ou masterchef, eu molava, falava brincando, sabe? Sim. E hoje seria Vila de Zoa, de uma hora pra outra, eu tô fazendo comida pro povão aí. Tem até um e-book meu lá, que eu, daqui do meu sítio, com 30 receitas lá no site nosso lá. Tá vendendo demais, o povo compra muito. É, as 30 receitas lá do Codorna, do sítio do Codorna. Isso aqui você faz porque gosta, porque tá no sangue também, tá na vontade. A carne eu sempre gostei, sempre, que nem fabricar linguiça, sempre gostei. A gente faz com amor, né? A gente, nunca, não que eu nunca gostei de construir, eu sempre gostei, mas a gente vai cansando, né? Quer trabalhar entre família, né? E aqui eu tô trabalhando entre família, tô cozinhando, que é o que eu gosto, servindo o almoço uma vez por mês pros amigos da gente, que eu falava pra minha esposa, que eu tinha vontade de fazer almoço pros amigos meus, de vez em quando. Sim. E então aí nós teve essa ideia de fazer uma vez por mês o almoço, tá vindo bastante gente, aí a gente, como é menos gente, a gente consegue receber todo mundo bem recebido. Então isso aí é gostoso demais, mandou melhor que dinheiro, conversa com a turma. Que paga as umas coisas dessas, né? É, isso aí é muito bom. Nossa, passa o dia com os amigos, é gostoso demais. Eu só tenho a agradecer você também, Codorna, por nós estar mostrando esse lindo sítio aqui. Mostrando um pouquinho do paraíso que você vive aqui, da paz, da tranquilidade. E você transmite paz pra gente também e vê que é uma pessoa realizada e feliz, né? Graças a Deus. Pode olhar que o povo elogia lá no Instagram, porque eu acordo rindo todo dia. Trabalho rindo, feliz. Que jeito que a palavra que você diz mesmo aqui, aqui é o Codorna? Aqui é o Codorna do sítio do Codorna. Aqui é o Codorna de novo. É, aqui é o Codorna de novo, gente. Segue nós lá no Instagram, sítio.docodorna. Sítio.docodorna. É, lá nós põe os vidinhos lá, o Davi, meu menino. É, o Davi já tá famoso já na internet. Já. O pessoal gosta dele, ele tá com que idade? 4 anos. 4 anos. E tá junto aí, aprendendo, lidando, né? E faz vidinho junto comigo, ajuda eu fritar picar toicinho. O moleque é sacudido. Sacudido. Eu quero agradecer você por nós ter mostrado isso aqui. No próximo vídeo, pessoal, o próximo vídeo vai ser lidando com a carne. Isso. Pelejando, fritando a carne. Se Deus quiser, né? Vamos tá fritando a carne, você vai estar acompanhando nós aí. Mostrando o processo, né, Codorna? Isso. É meio da nós desossando o bichão lá e fritando o bichão no tacho lá. Ei, aí dá até água na boca do povo. É isso aí, ó. Pessoal, quem gostou desse vídeo, compartilha aí, esparrama nós pelo mundão. Olha que maravilha, paraíso. Bandeira do Sul, sul de Minas Gerais. Fica próximo a Poste Caldas. E acompanha nós aí que vai ter no próximo vídeo fritando carne. Porco caipira na lata, hein? Ê, coisa boa. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.